E vamos pra mais uma redublagem aqui. E hoje vai ser essa... Gente, é um nome meio diferenciado. Eu fiquei assim, por que exatamente essa palavra? O que que aconteceu nesse prequito de redublagem pra tá esse título? Então a gente vai conferir isso agora. Eu sou o Vini, seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal Amor de Meninos, trazendo hoje pra vocês uma redublagem que tem um nome tipo assim, Presos. Eu fico pensando que porra, por que Presos? Olha, eu sei que, eu não sei como que vai ser. Eu ia falar que eu já sei como que vai ser, mas eu exatamente não sei como que vai ser, porque a gente sempre tá trazendo do Eita Bangtan lá. E hoje a gente resolveu trocar. Hoje a gente resolveu trazer um vídeo que vocês comentaram, e eu vi que vocês comentaram e trouxe aqui pra vocês. E se você tá chegando pra este vídeo aqui, curte redublagem, saiba aqui que no canal a gente sempre traz um vídeo de redublagem aqui pra vocês. Então ativa os sininhos e se inscreva aqui pra não perder nada aí que vem pela frente, tá bom? E uma meta de likes, lógico, pra mostrar que vocês estão gostando, que é 800 likes batendo, você desbloqueia e mostra pra gente também que vocês estão gostando desse tipo de conteúdo aqui que é redublagem, tá bom? Então bora lá entender o que vai acontecer nisso daqui. E o canal que a gente tá trazendo é um canal novo. É um canal que se chama Universo K-Pop. É, gente, K-pop, K-pop, não é K-pop não. Mas enfim, não se esqueça de se inscrever aqui no canal deles pra dar aquela ajuda, lógico. Ativa os sininhos pra todas as notificações e deixa um likezinho maroto aqui pra dar aquela fortalecida, né não? Então bora lá. E a gente já começou como? Nossa, com essa menina, que tem não sei quantos milhões na conta dela. É, queria ser... Ela com vários milhões na conta e não pensar mais em fazer nada da vida. Só aproveitar a prainha, um suquinho de laranja, o frescor do sol, que no caso o sol tá tão quente que não tem nem como sentir o frescor, né, gente? Que a gente frita quando vai nele. Meu nome é Beth, eu tenho 40, 10 anos e mais de 2 milhões de chequinha. Bora! Bora! Eu tenho um monte de... Eu tenho 10 mil, 10 anos. Show me the booty, give me the booty, I want the booty. Vire à direita. Vire à esquerda. Pare, abra o vidro. Ei, aonde encontro K-Tubers? YouTube K-Pop On. Aonde é isso? No Amino. E como consigo entrar? Link na descrição. Olha, gente, passado. Quer conhecer outros K-Tubers que fazem redublagens, ligações, etc, como você, ou quer receber... Já participei do Amino, hoje em dia não participo mais, mas o Amino é super legal, gente. Descrição. Vai estar na descrição aqui o vídeo, você entra na descrição do vídeo, que é no vídeo deles, depois entra na descrição deles, entendeu? Pra ficar abertaço. Nossa senhora, olha. Ui! Ai, gente, esquilmões. Ainda dá esse zoom assim, essa parada? Olha, gente, não dá. Me prende. Só isso eu falo, me prende. Anda, não tenta resistir. Ai, vai ser pior pra você. Anda. Cara, eu só roubei uma caneta. Senta aí. Tenta aí. Era do meu amigo ainda por cima. Seu grosso. Você vai ver o que é grosso. Olá, eita, senhor. Não! Senhor. Eu vou eita, que ele vai mostrar o que é grosso. Você. Ui, registro. Gata. Pronto. Ele tá jogando bombinha. Todos. Ele tá jogando... Todos. Meu Jesus Cristo. Todos. Obrigado. Então, estamos aqui... Por... Deixa eu falar. Eu tô deixando você falar. Fala. Por você roubar uma caneta do seu amigo de classe. Eu não fiz isso. Você postou foto logo depois do roubo. Olha lá, ainda colocou a legenda. Finalmente consegui uma caneta. E ficou todo felizinho da vida. Gente, foi cara, preso por roubar uma caneta. Calma, eu amei. Você está me stalkeando. Eu amei. O que está acontecendo aqui? Esse ser acha um absurdo a gente prender ele por roubar canetas. É absurdo mesmo, ninguém pode me prender por causa disso. Cara, eu vou gente, te jogar isso. Eita. Cara, eu vou te jogar isso. Eita, me chocou. Agora o Chuck vai ser preso. Você tá dizendo que você vai ser preso por ser sexy. Hã? Sexy? Aqui está dizendo que você usa sua sensualidade para... Para manipular as pessoas. Pare, você não vai conseguir... Ah, não tô crendo. Meu pai, gente, o... Meu Deus. Gente, a minhoca sensualizou. Ok.
A minhoca garota minhoca. Outra minhoca, isso eu tô avisando pra ela. Para o seu caso. Vocês não podem simplesmente me soltarem? Simplesmente não. Mas, sabe, tem um jeito. Ixi. Posso fazer uma pergunta? Você sabe dançar? Mas nossa, é na hora que ele falou, você sabe nossa, só pensando em dar. Ok, okay. Ai, já deu, já deu. Vergonha alheia tá com é. Obrigado. Mas sabe, tem alguém aqui que pode te ajudar melhor que eu. Jimmy! Oi. Quem me invoca? Esse Nossa rapaz senhora! É quase no mesmo caso. Não tem veio o monstro do fundo da terra. Quem me invoca? Boca, por favor. O demônio. Então, qual é a escolha certa pra você ser liberado daqui? Então, é meio complicado. Escute seu amigo e faça Mas o que a gente falou pede. Nada, falou nada com nada. Não, eu tô falando por ele. Palhaçada, palhaçada. Maldita hora que eu fui roubar uma caneta. Volta, volta. Nossa senhora. Eita, nós! Que o Jonko pegou pela golinha ali e só deu aquela puxada. Você vai ter que ir puxada. Em um encontro comigo. Hã? Hoje. Ok. Fazer o quê, né? Testa esse amor em mim. Aceitem surpresa. Pra que agredir? Tá, como é que eu vou sair daqui agora? Gente, não. Agora não dá. Ai, já tô ai, chorando. Deixa eu me embriagar nesse perfume. Gente, eita. Ai, não é pra tanto assim, me larga. Que vergonha, que senhor tapão, policial. Que tapão, pois. Gente, um policial desse, quero ser presencial. Olha pode só, aqui, ó, que diabos. Eu estou aqui. Você está aqui. Garota! Você recusou os meus carinhos, Park Jimmy. O que você tem a dizer sobre isso? Recusar meus carinhos. Gente, foi V-Hope, agora é de cookie. Eu não recusei seus carinhos. Gente do confessa, céu. Confessa antes que eu mostre isso. A redublagem dos chips. Olha essa foto, Suga. Nossa, mas você era muito feio. Olha isso. Ah, para. É que eu não te perguntei nada. Eu mandei você ficar quieto. Nossa. Erra de mim, hoje tem. Gente, eu não sei quem que tá levando mais coisa aqui nessa... Como você parar de nessa ir, por favor. Perdeu a graça. Lembrei da cara da bruxa da Neide. Por favor, não vamos começar com esse assunto dela. Por que não? Você gosta tanto dela. Neide é aquela que vai direto lá em casa atrás do Jungkook. Essa mesmo, a crocodilo. Ela falou que a mãe merece um papo, me acordou. Eita, chamou de escamosa! Então, Yongi, vamos se juntar e vamos acabar com a crocodilo. Vamos falar de nós dois. Gente, desculpa pela mudança de voz, mas é porque dois? No dia eu dublei essa parte e eu estava gripada. Existe um nós dois? Você tá de brincadeira com a minha cara, não é, Park Jimmy? Eu não. Só que tô perguntando, tá uma dúvida. Como diz a Ludmilla, do pega na mão e assume. Se for pra ficar mexendo no celular, do nada, me dá atenção, eu vou embora. Tá feio. Tá, ok. Acho que o nariz tá um pouquinho assim, querendo escorrer. Pensando bem, eu não vou. A Neide pode sair lá fora. Tenho certeza que você usou essa desculpa pra não ir embora. Mentira, porque se eu quisesse ter ido embora, eu ia. Eu tenho medo daquela louca. Medo? Dela? Um pouco. Sei lá, ninguém sabe. Largam de ser trouxa. Aqui tem todas as câmeras de segurança. Podemos ver se ela realmente está lá fora. Yongi, você quer que eu vá embora? Eu vou embora se você quiser, tá? Não precisa ficar arrumando desculpinha. Calma de mim, eu só quero ter a certeza que ela não está lá fora e vai entrar que nem uma louca atrás do teu cu. Já tô cheia daquela... Ah, tá! Você gosta dela? Ah, tá, teu cu. Eu acabei de falar. Eita, que a outra querendo o cu dela. Aí você acha... Que eita! Eu gosto dela. Esse é dos meus. Tá, mas não precisa, não. De mim, eu quero ver se ela realmente está ali fora. E não, ela não está lá fora. Os deuses escutaram minhas coisas. Ah, essa montezinha... Certeza? Segura! Você não sente nada por ela? Deus me livre de mim. Imagina acordar todos os dias com ela. Não quero nem imaginar. Gente, coitada da mulher. Já foi chamada de crocodilo. Agora chamaram ela de espantalho. Sem falar que ela é um espantalho, porque acordar com ela do lado assim não vai dar.
Gente, estão acabando com a mulher. Mas tá sem bala, então isso serve. Toma! Nossa! Edmund, você fez uma coisa muito errada agora. Nossa senhora! Traumatismo craniano! Vou até ir embora. Traumatismo craniano! Repete, por favor, eu não tava prestando atenção. Foi só lembrar da testa. Foi na tua cabeça, na minha não. Foi tipo assim, gente, tô estudando, não tá entrando na minha cabeça. Para de ser dramático. Edmund, só deu uma entrada assim, ó. Apenas um livro. Ei, vou precisar da mesa. Vamos lá. Tem canjica. Isso, chegou o Landon. Isso, isso mesmo. Vamos lá. Por favor, traga um canjica pra mim também. Essa é a vontade de ser pequeno. Gente, ele passa pelo buraco da... Eu quero saber, por que diabos eu tô aqui? Eu não fiz nada de errado. Gente, ele passou pela greta. Sim. Sim? Está passado. Sendo preso por roubar meu coração. Ah, não. Meu pai, Nandinha, agora. Eu quero realmente saber por que eu estou aqui. Socado. Porque eu sei que foi você que comeu o meu pudim. Ah, não, mas ela tava no meu nome. Gente. Como assim, no seu nome? Pudim. Gente. Cara, só quando ele falou que eu comi o seu cu. Você ainda não entenderam? Entendeu, pudim. Nossa, tô muito pervertido, assim? Gente. Não dá. Minha cabeça tá assim, meio diferenciada. Deixa eu beber minha água pra ficar quieto. Tô impressionado com sua lerdeza. Tá, ok. Agora que você me entendeu... Eu estou realmente aqui por isso? Sério? Sim, você está aqui por isso. Nandjum, você já foi inteligente. Então, gente. Do nada, John Cook ali embaixo fazendo... Olha a posição do... Sente. Tá bom. Então vamos... 45... Coisas aleatórias assim, né, gente? O que acontece? Apesar que o Jimmy também tem culpa e me ajudou com o meu pudim. Ai, pana! Não fala comigo mais. Ixi, bolou! Tá lá, já. Seduzindo pra não ser preso. Quem dera. É sério, Jimmy. Você não tinha. Ah, nem vem. Aquele pudim tava sendo pedido pra ser comido. Ah. Mesmo assim, você não tinha nenhum direito de comer o meu pudim. O pudim era meu. Meu, tá? Se você tivesse me pedido, eu te dava um pouquinho. Eu não precisava roubar o meu. Eita, que ele dava um pedacinho do pudim dele! Você um pouquinho do seu pudim? Se você pedisse, sim. Ah, sim. Sei. Isso é por você ter me torturado. Que isso? Fada na cabeça. Alguém inocente? Inocente? Nandjum, você é muito ingênuo. O Jimin que deu a ideia. Uhum, sei. Deixa que do Jimin cuido eu. Tá, como castigo, você vai ter que fazer outro pudim pra mim. Ah, não. Só o que me faltava. Cozinhar pra você. Olha, eu fiz sozinho e foi difícil. Cara. Ah, mas eu ia. Ah, mas eu não vou fazer isso. Não. Sério. Fale... Outra coisa pra mim fazer, menos um pudim. Caso eu faça um, vai ser pra mim e eu não vou dividir com ninguém. Você ainda tem coragem de dizer isso? Tá passando isso? Fome, né? Tenho coragem pras outras coisas também, tá? Você sabe. Sim. Não vou fazer pudim, mas posso... Eu não sei se eu fico assustado. Se é que me entende. Gente, eu não sei se eu fico assustado com a risada, com o momento, com a dublagem, tá tipo assim. Caraca, eu filmei isso e vou postar no Twitter. Então dance. Gente, vocês... Dançar? Eles gostam de uma dança, né? Ai, tô me refrescando aqui, gente, rapidinho. Aí você falou minha língua. Então dance, eu realmente quero te ver dançar. Você que pediu. Eita, segura agora. O molejo da gata. A melhor dança de todas. Eita, nós! Jesus, credo, o cabelo do Tio Cu tá assim. Não, entra aí. Cara, você vai ser preso por dançar nova. Que coisa aleatória do lado do cabelo do Tio. Nossa, mas gente. Vocês foram bem. Eita, que o cabelo dos dois ali tava em pé, por que será, hein? Podemos dizer, assim, que essa redublagem, em comparação com a outras, foi um pouco light, mas a gente gostou. Gente, preso por causa de uma caneca. Ó, caneca! Tô até com o cabelo
dificuldade já. Com tanta redublagem que aparece pra gente fazer, a nossa cabeça fica louca. Mas a gente presa por causa de uma caneta e um dando em cima do outro, e o outro dá em cima do outro, o outro ainda quer comer o pudim. Gente, só vem na minha cabeça essa palavra. Desculpa, ainda bem que são 9 horas da noite, Glória. Ai, que pelo menos não vou falar assim. Gente, olha o horário. Não, o horário tá quase lá. Falta só um pouquinho pra meia-noite, pras 11 horas, pra poder falar um pouco assim, mais pesadas coisas assim. Sem querer, já a nossa mente é um. Produz umas coisas assim meio diferenciadas, ainda mais quando é com relação aos integrantes de BTS, meu pai amado. Olha, tenha pena na minha alma, no meu pensamento, meu Deus. Porque, olha, às vezes, eu sei que eu passo dos limites, eu sei, mas não é por mal. A minha cabecinha, às vezes, não tem, assim, um... Ela não sabe diferenciar o máximo do mínimo, sabe? E, às vezes, eu ultrapasso um pouco os limites. Mas, enfim, espero muito que vocês tenham gostado dessa redublagem. Muito obrigado pelo carinho, pelo apoio de vocês aqui. Muito obrigado à pessoa que enviou essa redublagem aqui pra gente reagir também. Lembrando, se vocês querem que eu reaja a um tipo de redublagem que vocês imaginam que seja maravilhosamente perfeita, vocês comentem aqui embaixo que o comentário que tiver mais curtidas eu vou trazer aqui pra vocês no próximo vídeo, tá bom? Então, um grande beijo. Um bom final de noite pra vocês. Durmam bem, tenham ótimos sonhos. Não sei que horas também você vai estar assistindo aqui esse vídeo. Então tenham um ótimo dia, que é mais fácil falar assim, que vale pra todo o horário do dia e da noite também. E uma boa madrugada também, se você está assistindo de madrugada. Enfim, amo todos vocês. Um beijo no coração e eu fui. Tchau.